Makarov. Ele me ensinou o poder de uma ideia forte. Só precisa de uma faísca. E se tiver, ela pode ser explosiva. Os idiotas acharam que iam me segurar, me humilhar, pisar em mim. Não. Olha, eu conquistei o respeito do meu comandir, porque eu não sou assim. Eu não me rendo, eu não fraquejo, eu só sigo queimando. Sua missão é minha missão. Sua causa é a minha causa. Ele quer ver o mundo queimando? Bom, é merecido. Me dá o fósforo. Ideias fortes precisam de pessoas fortes. Então vamos. É hora de botar fogo em tudo. Vamos tacar fogo.